Localizado na região norte do Brasil, o Amapá possui uma área aproximada de 143.453 quilômetros quadrados. Faz fronteira com os países da Guiana Francesa e Suriname e é vizinho ao estado do Pará. A capital, Macapá, tem uma população de 344.194 habitantes e é banhada pelo rio Amazonas, que nessa região sofre influência direta do Oceano Atlântico. Na margem esquerda desse grandioso rio está localizada a Fortaleza de São José de Macapá, uma das mais belas edificações de guerra construída em solo brasileiro. A fortaleza foi construída entre os anos de 1764 e 1782 por negros e índios. O objetivo era garantir o domínio português no extremo norte do Brasil. Contudo, o forte nunca entrou em combate, mas serviu para assegurar a exploração dos produtos regionais, garantindo assim a conquista dessa parte da Amazônia pelos portugueses. No fim do século XIX, a descoberta do ouro e a valorização da borracha no mercado internacional promoveram o povoamento da região e acirraram disputas territoriais. No dia 1 de dezembro de 1900, a Comissão de Arbitragem de Genebra concedeu a posse do território ao Brasil. Por volta de 1935, houve uns pesquisadores circulando. Gleico Paiva fazia parte dessa equipe. Era um movimento de mobilização nacional, de econômica nacional, fazia parte. Esteve na região onde hoje é da região do Rio Amapari e fez umas descobertas. E essas descobertas foram feitas pesquisa. E depois um garimpeiro chamado, que hoje é o nome de uma rua de Macapá, o Mário Cruz, ele que achou essas pedras de uma pedra negra e tal, que depois se descobriu ser manganês. Aí vem na sequência, né, a licitação para a exploração dessa jazida. O manganês é um minério utilizado na indústria siderúrgica para aumentar a elasticidade do aço e na indústria química para a fabricação de pilhas, trilhos de trens, resistências elétricas, medicamentos, entre diversos outros produtos. O principal ponto de extração do manganês no estado ficava na região de Serra do Navio, distante 193 quilômetros de Macapá. Daqui saíram mais de 10 milhões de toneladas do minério, o equivalente a 80% da produção nacional. A jazida foi descoberta em 1953 pelo governo brasileiro, mas o direito à exploração foi vendido a um grupo formado por brasileiros e norte-americanos. A ICOME, Indústria de Comércio e Mineração, ganhou o direito de exploração por 50 anos. A empresa assinou 3 contratos de concessão com o governo brasileiro. Um para a exploração do manganês, outro para a construção de um porto na cidade de Santana, e um terceiro contrato para a construção da estrada de ferro entre Serra do Navio e Porto de Santana, exatamente para o transporte do manganês. Passados mais de 50 anos desde que veio morar em Serra do Navio, seu Antônio ainda lembra como foi dado o nome ao lugar. Primeira cachoeira, quando chegaram, era braba que só a droga. Aí foi subindo, subindo, subindo. Chegou lá no garapé. Olha aquele garapé, água bonita. Vamos embora beber água lá. Chegou, o cara meteu a mão, uma cuia na água, bebeu. Disse, ou água fria, medonha. Aí, como é que vai dar o nome desse garapé? Garapé da Água Fria, porque a água é fria demais. Aí o geólogo lançou, garapé da Água Fria. Aí chegou mais na frente, olha aquela ilha, rapaz, parece um navio. Aí se aquela serra também está parecendo com um navio. Então é Serra do Navio, porque o navio está no porto, que é a ilha. Aí o geólogo lançou, Serra do Navio. Foi isso. No passado, a vila de Serra do Navio foi considerada modelo na região norte. Possuía equipamentos e infraestrutura avançados para a época. Em pouco tempo foram construídos hospital, igreja e uma moderna rede de esgoto e saneamento básico. Serra do Navio possuía até uma geradora de energia elétrica, tudo privilégio das novas jazidas de minério descobertas no lugar. Mas a prosperidade do passado se perdeu no tempo. Assim que a mineradora ICOME descobriu que a produção do manganês se encerraria antes do esperado, a exploração foi perdendo força. A ICOME tinha contrato de exploração com o governo brasileiro até o ano de 2003. Mas em 31 de dezembro de 1997, a mineradora desligou as últimas máquinas e foi embora. Com a saída da ICOME, Serra do Navio ficou sem identidade. Segundo a prefeita Francimar Santos, até hoje não há um entendimento de quem realmente responde pelo município. No ano de 93 foi instalado o município. E aí deu uma até hoje ainda está uma grande confusão, né? Porque a cidade pertencia a uma empresa privada. E essa discussão está rolando até hoje. A União diz que é dela, o Estado diz que é dele, nós dizemos que é nosso.
Né? Já houve uma decisão de primeira instância aqui na Amapá, mas houve recurso e a gente está aguardando a decisão final vindo do Tribunal de Brasília. Enquanto não se chega a uma decisão, todo o patrimônio da cidade fica jogado à própria sorte. Estação Ferroviária de Santana, 7 horas da manhã. Cargas sendo arrumadas e passageiros prontos para o embarque. A sirene do trem avisa. A locomotiva está prestes a sair, então é preciso ser rápido para não perder a viagem. A Ferrovia do Amapá possui 193 quilômetros de extensão partindo de Santana. Ela foi criada em 1954 para escoar a produção de manganês existente na Serra do Navio. Hoje, com mais de 50 anos de história, continua a transportar minérios e também ajuda no escoamento de produtos agrícolas, realizando assim um trabalho social. O trem com passageiros sai 3 vezes por semana, segunda, quarta e sextas-feiras. A passagem custa R$ 5,00 para quem vai seguir em bancos de madeiras e R$ 7,00 em poltronas acolchoadas. Ao todo, são 6 horas de viagem a uma velocidade média de 40 km por hora. A estrada de ferro é de responsabilidade da empresa MMX. Atualmente, a locomotiva possui 5 vagões, um deles só para o transporte de cargas. O trem tem capacidade para 77 passageiros sentados. Os demais vagões chegam a levar 80 passageiros em pé. As acomodações não são das melhores. Aos passageiros só resta alimentar a esperança de melhoria para o trem. Afinal, esse é o principal meio de transporte por aqui. A nossa frota, né, de material rodante e material de tração está passando por uma reforma, onde os carros de passageiros todos eles foram revitalizados, foram trocados, todas as poltronas foram trocadas para aumentar o conforto, tá, dos nossos usuários. Ao caminhar pelos vagões, encontro um dos personagens mais conhecidos e carismáticos do trem. É o paraense José Ribamar, mais conhecido como Big Big. Aqui que eu vivo do meu sustento com a minha família, né? Aqui que eu calço, eu visto. Não tenho o que falar, né? Todo mundo é meus amigos, gosto de todos eles, respeito eles para eles me respeitarem. Eu cheguei aqui e animei um pouco, né? Então os pessoal já me conhecem aqui. Quando eu chego aqui é Big Big para um lado, Big Big para o outro. E assim a gente vamos levando a vida como Deus quer, né? Fazer o percurso da Ferrovia do Amapá é mais do que andar de trem. É também entrar em contato com a natureza. Após 6 horas de viagem, finalmente chegamos à Serra do Navio. O município tem aproximadamente 12 mil habitantes. A economia vem do comércio e principalmente das empresas de minérios que se instalaram por aqui. O curioso é que essas empresas exploram os recursos naturais em outras áreas e não investem diretamente na cidade. Aproveito o resto do dia para caminhar pelas ruas mal cuidadas do lugar, que nem de longe lembra a vila padrão que um dia existiu. Um dos lugares que mais chama a atenção é a antiga área industrial da Icome, onde funcionava a usina de máquinas pesadas. No pátio da oficina, o tamanho do abandono e desperdício. Inúmeras carretas com capacidade para transportar mais de 2 toneladas de minério estão sendo deterioradas pela ação do tempo e não servem para mais nada.
amanhece em Serra do Navio. Os 196 metros de altitude em relação ao nível do mar faz jus ao nome. A cidade fica parcialmente encoberta por neblina todos os dias nessa hora da manhã. Quando a neblina se desfaz, aparece a Vila do Staff, local afastado do centro da cidade. Aqui foi morada dos engenheiros da ICOME e ainda se preserva as características e arquitetura original. As casas não têm muros e não é permitido nenhum tipo de ampliação. Nessa área fica localizado o Hotel Serra do Navio, considerado como quase tudo por aqui um hotel modelo. Porém, hoje só funciona a parte de hospedaria. As demais dependências estão completamente abandonadas. Parece um hotel fantasma. As quadras esportivas e o campo de futebol, construídos para o lazer da população, se transformaram em moradia para sem-teto, que parecem não se importar com o estado de abandono do lugar. Mas nem tudo está perdido. A região tem potencial para o ecoturismo, e essa pode ser a solução para os problemas de Serra do Navio. O município é a entrada para o Parque Nacional do Tumucumac, criado em 2002, local considerado a maior unidade de conservação em floresta tropical do mundo, com mais de 37 mil quilômetros quadrados. 26% dessa área pertence ao estado do Amapá e a administração é feita pelo IBAMA. A equipe vem trabalhando para que o plano de manejo da unidade seja concluído e que ela possa receber visitantes, né? Como já existem vários parques nacionais implantados no Brasil, como o Parque Nacional do Iguaçu e o Parque Nacional Serra dos Órgãos, Itatiaia, entre outros, que implantados assim, eles realmente conseguem ajudar bastante as cidades do entorno em função do turismo, né? Ainda não é aberto, porque para que possa ocorrer o turismo tem que seguir uma série de procedimentos e de estudos e planejamentos que a equipe vem realizando. Algumas pousadas ecológicas já se instalaram no lugar, que chama a atenção pela riqueza de suas belezas naturais, como as corredeiras do rio Amapari, cachoeiras e a Lagoa Azul. Aqui as pessoas tomam banho sem preocupação. A área que hoje forma a lagoa já foi uma montanha de manganês. A exploração do lugar formou uma imensa cratera que foi enchendo de água com o passar do tempo. Fizeram um teste aí na água, ela tem alguma contaminação, alguma coisa do tipo? A prefeitura ela não fez esse teste ainda, ela particularmente ela não fez, mas as pessoas tomam banho aqui e a gente não tem conhecimento de alguma contaminação, não. Para finalizar o passeio pelos potenciais turísticos da região, nada melhor do que navegar pelo rio Amapari. Mas para isso é preciso embarcar numa voadeira, essas lanchas rápidas. No percurso, passamos por diversas comunidades ribeirinhas que utilizam o rio como principal meio de transporte. Após meia hora subindo o Amapari, é possível avistar as primeiras pedras que formam as corredeiras do capivara. É preciso ter bastante atenção para não bater nas rochas, que nesta época do ano ficam submersas por causa da cheia do rio. Durante a caminhada, encontrei até uma nutricionista alemã que estava curtindo um pouco da natureza. Ela conta que veio passar um ano na região, mas já está em Serra do Navio há mais de 10 anos. Olha, foi ocasião. Eu soube de um projeto de intercâmbio e trabalho voluntário que tinha aqui. E me interessei conhecer a região, esse projeto. E pretendi ficar um ano trabalhando aqui, fazendo trabalho voluntário. Só queria conhecer meu marido e esse relacionamento junto com a natureza e tudo. Foi um motivo para experimentar viver aqui. O que a gente precisa mais do que um cavalo, um cachorro, natureza, paz? Eu acho que a gente não precisa muita tecnologia. Muito agito, não precisa shopping, mas tá bem. Assim é Serra do Navio, um lugar que já foi símbolo de modernidade e progresso, mas também foi marcado pela exploração desordenada de minérios. O lugar tenta se erguer usando novamente a natureza, dessa vez de forma ecológica, garantindo um futuro bem melhor para as novas gerações. Faz a sensação que vem da mente ao coração.